Pessoal, a irrigação é um sistema sanguíneo e a bomba é o coração. Saber dimensionar uma bomba de um sistema de irrigação é de fundamental importância. É por isso que muita gente cobra caro, tá? Muita gente cobra caro para poder te dar essa informação. A gente aqui na internet, eu por exemplo, faço o possível para dar para você uma ideia de como você pode montar um sistema de irrigação, como eu fiz aqui, dimensionando tudo, da bomba, as linhas, espaçamento, etc. Você vai assistindo os vídeos, a gente vai dando as dicas e quando vão surgindo as perguntas, você faz os comentários. Eu tenho praticamente aqui 3 hectares todo irrigado com aspersor NY30 da Agropolo. Muito aspersor tem aqui, muito cano. Realmente, eu, se pudesse voltar ao início, eu usaria o irrigar, a minha área permite, mas não conhecia na época, só vim conhecer depois. Enfim, hoje eu não, o que eu gastei de irrigação hoje aqui seria o preço de um irrigate, e o irrigate para mim hoje seria muito mais viável pela facilidade de operação, porque eu poderia, por exemplo, colocar o irrigate para rodar aí e fazer outra coisa. Ele, como é, se move pela força da água, né, pela força da bomba no sistema, no carretel, ele te dá um espaço para você fazer outras coisas. E aqui na irrigação, no meu caso, como não é automatizada, tem que sair fechando as linhas, fechando as coisas, né? Enfim. Mas então, como dimensionar bem uma bomba para sua irrigação? Primeiro, você precisa saber de tudo a respeito da sua terra. Você precisa saber o que você quer plantar, você precisa saber quanto de água disponível você tem, se é poço artesiano, se a água é limpa, se a água é suja, qual a altura máxima do terreno, o máximo de detalhes possível. Quando você for perguntar a alguém, como acontece muito aqui comigo, às vezes a pessoa chega assim para mim: Fabrício, eu tenho uma bomba de 15 cavalos, quantas as pessoas eu uso? Como eu vou saber? Porque bomba de 20 cavalos, de 15, de 10, tem de vários modelos. Umas jogam mais água, outras jogam menos águas, outras são para altura, outras é para vazão. Então não dá para saber quando você tem pouca informação. Outras pessoas chegam assim: Fabrício, eu tenho 3 hectares, que bomba eu uso? Como eu vou saber? Não tem como saber se você não fornecer os detalhes. Então, quando você fizer uma pergunta para mim ou para qualquer outra pessoa, coloca o máximo de detalhes possível. Onde é que é a sua terra? Minha terra é em tal lugar assim, assim, é baixo, é alto, é rio que tem, eu vou usar um poço, o poço tem tantos mil litros, eu quero irrigar, tudo, você tem que fornecer tudo para a gente poder, de repente, estar te ajudando, porque com pouca informação é muito difícil. Eu tenho encontrado, gente, tem muita gente que me faz pergunta desse tipo: eu tenho uma bomba a gasolina, que as pessoas usam, mas tu vai plantar o quê? Milho, tu vai plantar capiaçu, é pastagem, é tifton? Não, o cara não diz e a gente fica sem poder responder. No meu caso aqui, olha esse caso aqui, eu estou usando uma bomba de vazão KSB 65315. Eu tenho duas bombas aqui no meu sítio. Essa KSB 65315, ela bate aqui 4 linhas, a de vazão. A de pressão bate 6, tá? 4 linhas, a que eu estou usando nesse momento, vocês podem ver, 1, 2, 3, 4. KSB 65315, é uma bomba de vazão. A minha bomba de pressão KSB 40160R bate as 5 ruas, tá? Mas por que você está usando uma bomba que bate menos? Só lembrando que a minha KSB 65315, ela é uma bomba de 25 cavalos e a minha KSB 40160 é uma bomba de 15. Então eu estou usando aqui uma bomba que bate menos rede, menos aspersores, certo? E de uma cavalagem maior, de uma potência maior. Por que que você está fazendo isso, Fabrício? Eu estou fazendo isso porque aqui embaixo a minha bomba KSB 40160R de 15 cavalos bate 3 ruas. E a KSB 65315 bate 5 ruas. Então o que eu estou perdendo aqui, eu estou ganhando aqui. Aqui ela bate 46 aspersores, tá? A minha KSB 40160R bate só
28 aspessores aqui embaixo. Então o que eu estou perdendo aqui, eu estou ganhando aqui. Como eu pretendo trabalhar mais aqui na baixa, eu vou utilizar uma bomba de vazão de 25 cavalos de baixa rotação, que vai me atender muito bem. Eu vou conseguir fazer uma área maior com menos tempo, com uma bomba mais potente, porém uma bomba de baixa mais econômica, tá certo? Mas isso é uma coisa que eu não saquei assim em cima da hora, não. Eu saquei depois. Como isso aqui é uma área de capiaçu, eu vou puxar os gotejamentos, tá bom? Então ela vai me atender tanto no gotejamento aqui como no aspersor cá embaixo. Mas aí como é que você vai fazer na sua área? Você vai ter que pesquisar. Você vai ter que consultar pessoas, assistir muitos vídeos, para de repente você chegar num negócio legal. Eu tenho uma planilha muito boa para determinar a qual bomba vai cair em tal local de irrigação. Mas isso só se, né, se a gente tiver todos os dados. Então lembrando, aqui eu estou usando uma bomba de vazão, 25 cavalos, que bate menos aspersores aqui, porém eu tenho o dobro cá embaixo. Então como eu vou trabalhar aqui no gotejamento, quando a grana aparecer para comprar as mangueiras, eu não vou ter esse problema da diminuição do número de aspersores na hora de irrigar aqui, tá certo? Então isso aqui é fruto da experiência que a gente vai tendo à medida que a coisa vai acontecendo. Então eu tenho 7 redes nessa baixada aqui. Eu tenho uma bomba que bate 5 redes de uma vez só. Ou seja, eu posso bater as 5, depois eu venho, bato as 2 e o que sobrar de água vem para o gotejamento, que aí vai fechar, beleza, vai fechar certinho, tá bom? Então é assim que a gente vai fazendo. Se você tiver qualquer dúvida a respeito disso, você escreve nos comentários. Agora não esquece que você precisa, minha avó dizia assim, ó, um bom pedir faz um bom dar, tá bom? Então se você realmente tem uma dúvida e quer de repente tirar para ver, conversar, faz as coisas certinhas, não tenha preguiça na hora de escrever o que você está querendo, não, porque muitas vezes a gente fica sem saber como responder porque a gente não tem as informações, e aí a gente tem que ir até você para dizer, olha, vem cá, como é a tua área, me explica aí uma coisa que você já podia ter feito para evitar esse, sabe, esse tempo que a gente fica perdendo aí para. Tá? Então bom pedir faz um bom dar. Então eu vou a partir de hoje utilizar a minha bomba de vazão 25 cavalos, que inclusive por ser de 1700 RPM é mais econômica que a de 15, aqui nessa área, botar gotejamento lá em cima onde ela quase não funciona. O que, que eu vou fazer? Eu vou meter palma, meu irmão. Vou plantar palma, porque de qualquer forma, a palma é uma coisa, se você irrigar, ela vem bem. Sem irrigar também funciona, então eu vou botar a palma lá em cima. Vou mexer só aqui por baixo, tá bom? Só aqui por baixo. Qualquer dúvida, escreve aí nos comentários, tá bom? Agora vou fechar a rede aqui e vou ligar lá embaixo. Aí, pessoal, como diz o Vicentão, daquele filme do Ariano Suassuna, O Alto da Compadecida, eu digo e provo, tá aí, ó. São 45 aspersores com uma bomba KSB65315, motor de 25 cavalos de baixa, tá bom? 30 MCA. Não tá aquela pressão que a gente gosta, mas a irrigação tá fechando. Um aspersor cruzando no outro, né? Um aspersor perpassando pelo outro, tá bom, tá ruim não. Tá, a gente gosta que umas pessoas joguem no pé do outro. Mas como aqui vocês podem ver, eu estou batendo 2 redes desse lado. E todo esse piquete aqui, essa área aqui, é batendo de uma vez só. Então quando eu fizer uma hora aqui, 40 minutos no máximo, eu gosto de usar 40 minutos. Todo aquele pedaço que está faltando lá, eu vou tocar também de uma vez só. Se fosse a minha bomba KSB40-160R, eu não conseguiria fazer isso. Eu teria que gastar aqui pelo menos uma hora e meia a mais para fazer a mesma coisa que essa bomba de baixa pressão, porém de vazão, está fazendo, né? Uma bomba de 30 MCA
com 25 cavalos de potência, 1700 RPM. A minha bomba de pressão é uma bomba de 15 cavalos. Ela alcança 60 MCA, o dobro, né, do MCA, porém é com vazão muito baixa aqui na baixa, né? Em torno de uns 45, dá para bater uns 20 aspersores aqui, ela, né? Aqui eu tô batendo 45. Então para mim tá fazendo bem o serviço. Vocês vão me desculpando eu ter que citar a todo momento, né? Tal, esses números todos. Mas é para que de repente você não tá fazendo irrigação, mas talvez essa seja a informação que a pessoa que tá lá no Rio Grande do Norte tá precisando. Então a gente tem que estar repetindo esses números assim mesmo, né? Muito obrigado. Até a próxima.